Um novo projeto vai nascer nas Grutas de Miradaire. Numa galeria desativada, vai abrir portas um espaço de aprendizagem sobre cogumelos. O sítio que pretende, de alguma forma, de forma didática e lúdica, ensinar um pouco às pessoas o que é um cogumelo, em particular aos jovens. Na Gruta dos Cogumelos, o visitante pode conhecer, através de imagens, várias espécies de cogumelos, assim como a sua composição e a forma de crescimento. Estão também disponíveis troncos de carvalho e eucalipto que estão inoculados com diferentes cogumelos. São igualmente visíveis sete espécies em frutificação, entre comestíveis e usadas para efeitos medicinais e cosméticos. A galeria tem menos de 50 metros de extensão, mas pode ser aumentada. O público-alvo são os alunos. Principalmente as escolas ou eventualmente grupos que venham e que tenham interesse em saber como é que se cultivam cogumelos, como é que os, portanto, digamos, todas as pessoas que tenham interesse na micologia têm aqui um espaço que podem desfrutar. Desmistificar o consumo destes fungos é um dos propósitos da Gruta dos Cogumelos. A população portuguesa tem poucos hábitos de consumo de cogumelo, embora haja zonas tradicionais, como Trás-os-Montes, a Beira Alta, alguns sítios no Alentejo, onde se consome cogumelos tradicionalmente há muitos anos, mas a população em geral tem muito receio e é um pouco até tem um pouco de fobia em relação aos cogumelos em geral. Nós pretendemos alterar isso e informar as crianças, a partir de crianças, que tudo isto se pode fazer, pode realmente comer especialidades fantásticas com as devidas precauções, sem mitos. A partir de 1 de julho, o Centro de Interpretação Micológico vai ser mais uma atração em Miradaire.